sou a Saddie. Bem-vindos de volta ao meu canal. Então, quanto tempo? Se você é novo aqui, bem-vindo. Se você já é velho de guerra, oiê, que saudade. Eu tenho visto muitos comentários, vários comentários de pessoas pedindo pra eu voltar a fazer vídeo. E não que seja uma coisa nova, né? Vocês sempre pediram pra eu voltar a fazer vídeo, mas eu tava com a cabeça em outras coisas. Mas agora eu quero voltar. Quero voltar a atualizar vocês de novidades. Quero que vocês me atualizem de novidades, porque, pra falar a verdade, eu não tenho consumido muito mais YouTube pra esse meio, né? Eu tenho visto mais TikTok, que é o que eu vejo antes de dormir. Então, eu tô meio desatualizada. Mas quero falar que eu li todos os comentários, inclusive o das pessoas falando que eu tava morta. Que eu ri muito, meu Deus, como eu ri quando vocês me mataram nos comentários. Mas, enfim, esse é o segundo vídeo que eu tô gravando agora, porque o primeiro não saiu áudio, porque eu tô enferrujada. Vocês vão ter que ter paciência comigo, que é como se eu estivesse começando de novo. Mas, então, eu fiquei pensando em qual seria o melhor formato de vídeo pra volta do canal. E eu decidi voltar às origens, voltar às origens e fazer um ASMR jogando TFT. No primeiro vídeo que eu gravei, que deu problema no áudio, eu tava falando que eu não tinha jogado nenhuma partida desse set novo, que não é nem novo, já tá velho já esse set, mas eu tava jogando no set passado, que não tem nada a ver, né? Cada set do TFT muda tudo. Mas aí, pra não falar que eu não joguei nenhuma partida, eu joguei a partida passada meia hora atrás, enquanto eu tava gravando esse vídeo. Então eu tava descobrindo quais combos tem, o que é roubado, o que não é. Eu ainda não sei, ainda não peguei pra ver o meta, o que eu deveria ter feito antes de começar a gravar o vídeo. Mas enfim, vamos começar. Vou chegar no normal game, normalzinho, com meu pãozinho sorvetinho. Eu fiquei em quarto lugar, caso você fique curioso. Eu fiquei orgulhosa de ter ficado em quarto lugar na primeira partida que eu jogo nesse set. Mas vamos ver em qual lugar que eu vou ficar agora. Só porque agora eu espero, pelo menos, que não tem. Porque agora não teve nenhum
eu me formei na faculdade. Agora eu sou veterinária, oficialmente. Eu terminei meu namoro. Já namorei de novo, já terminei de novo. Faz parte. Deixa eu ver quais itens aqui. Eu tenho que focar nesse jogo só pra ter certeza. Tá. Ok. Eu trabalhei na minha área. Cresce de tamanho. Inimigos de quadro. Emblema aleatório ou não? Eita. Eu amo esse. Amo esse. Você provavelmente deveria se proteger. Bota na pop. Eita, ficou esquisito, né? Esses seres deixam magia em qualquer lugar. O que tem aqui? Bastião intelectual. Guarda. Posso vender essas duas aqui. Ok. Não vou roubar. Pro 4 na primeira partida. Eu trabalhei na minha área. Fiz pós-graduação. Tô pós-graduada. Falta só entregar o TCC. Que eu ainda não comecei a fazer. Mas mudei de cabelo. Assumi meus cachos. Eu fiz a transição capilar. Eu botei um piercing. Botei um microdermal. Já tem mais de ano já. Eu acho que esse da sobrancelha, não sei se vocês me viram com ele. Caraca. Isso, mais magia. Esse é o Oiiiiii que tá querendo muito vir. Vou deixar, né? Coitado. Enquanto as moscas voam Que mais? Eu trabalhei na minha área por um tempo, mas agora eu não tô trabalhando mais. Tô morando em outra cidade. Tô morando numa cidade ainda no interior do Rio, mas é um pouco maior agora. Eu queria muito saber de vocês o que vocês consomem ainda no YouTube de ASMR. Porque, como eu disse, eu tô assistindo mais TikTok. Eu tô assistindo ASMR mais pelo TikTok. Eu não paro pra assistir ASMR no PC mais, no YouTube. Porque quando eu tô no PC, aliás, quando eu tô pra dormir, eu tô no celular e eu tô no TikTok. Eu tenho meu ritual de 2 horinhas de TikTok antes de dormir, pra fritar o cérebro bem. E nisso eu fico meio alheia ao que é, qual tipo de ASMR que as pessoas estão consumindo. Eita, quanta abelha, meu Deus. Quanta abelha. Caraca, que bonitinho. Eu acho que as abelhinhas são o meu conjunto de skins preferido. É o meu conjunto de skins preferida desse jogo. O que eu tava falando? Esqueci. As abelhas me distraíram com Tava falando que tava meio alheia em relação ao que vocês estão consumindo de ASMR, porque eu parei um pouco de consumir ASMR no YouTube. Eu queria muito que vocês deixassem nos comentários o estilo de vídeo que vocês querem ver. Eu quero saber o estilo de vídeo que vocês estão assistindo. Se
tendo um problema pra conexão. Quem que vai ser meu próximo oponente? 36 centímetros mole. Devo me assustar. Não sei se eu faço item na Zoe ou se eu espero pra botar em outro boneco. Outro boneco. Caraca, quanto boneco? 1, 2, 3, 4, 5. Ah tá, ela tem. Não vai recruta. Deixe nos comentários suas perguntas. Se é que vocês se importam. Tô brincando. Deixa a pergunta, deixa a indicação de canal de SMR. Pedido pra vídeo. Vou tentar ter alguma constância. Mas eu não sei nem se o YouTube vai entregar esse vídeo. Não sei se ele vai entregar. Não sei se ele vai entregar. Eu já também perdi muito o jeito pra fazer SMR, sabe? Eu acho. Me diz isso nos comentários. Eu quero feedback. Eu quero feedback. Eu quero feedback. Acho que eu posso vender ele aqui, não? Acho que eu posso vender ele. Eu posso vender ele. Então acho que eu vou perder. Vou perder minha primeira. Eu perdi. Bruxaria. Isso de volta na perna direita. Vamos ver o que vocês curtem. Vamos me dar as pedras. Eita, quanto. Inshallah, quanto ouro. Eita, veio bastante coisa. Seringas no portal. Tem portal, tem. Que portal? A Zoe. Escorpião com mais vida crescida. 500. Promoda. Tá de graça, né? A magia tá dentro de você. Atenção na testa. Vender. 50 de gold. Pode vender isso daqui. Eu quero guardar. Acho que eu vou guardar. Aí eu vou fazer isso daqui. Deixa eu ver. Preciso de mais item de tanque. Eita, o cara tá. Vou roubar as coisas dele. Ele deve ficar. Me diz nos comentários se o YouTube entregou meu vídeo ou se você veio procurar. Então acho que eu vou querer essa força do infinito. Ou componente aleatório. Que mana Saddie. Acho que eu vou de força do infinito. Força do infinito. Vou botar isso daqui. Aliás, eu vou botar isso daqui. Nos aguarda. No lugar disso. Não quero isso. No lugar disso. Isso. Deixa eu pensar.
vitória nos aguarda. Swing. Nossa, quanta abelha, caraca. Olhei pro lado por um segundo e encheu de abelha aqui no meu tabuleiro. Eita, eles vão me ganhar. Essas abelhas estão dando dano, essas ferroadas. Caraca. Nossa, esse Nanook não leva dano. Nossa, que susto. Eu ia perguntar por que tem um aronquejo no meu. Era Nico. Nico de mentirinha. Não sei o que eu quero, acho que eu vou pegar esse bardo. O bardo, eu vou querer o bardo. Vou querer o bardo. Pra fazer mais. Eita, cara, pegou nada. Porque eu quero fazer mais luva do ladrão. Não sei o que eu quero, acho que eu vou pegar esse galho e botar aqui. Não tem portão são 3, esqueci. Ele é tal. Eu vou fazer. O que eu vou fazer? Eu vou fazer em você. E em você. Ele é tanque alto que tá aqui na frente. Você também. Tá botando dano lá no meu time. Tá botando dano. Eita, foi-se embora o meu item. Eita, monolito sombrio. Monolito. Anila é multi-ataque. Não, olha que guerreira. Ganhei do 36 centímetros mole. Deixa magia em qualquer lugar. Zoe pop. Acho que eu vou fazer isso daqui. Não. Isso daqui. Ah, nossa, eu não posso fazer nada disso, não. Isso daqui é tanque mágico, meu Deus, eu só tô com tanques mágicos. Deixa eu pegar um troço aqui. Bastião. Vamos agir com cautela. Esse Shen aqui é um bastião, né? Quem mais que bastião que tá no meu time? Quem que é o bastião que tá no meu time? Ah, papelilha. Pronto. Crac. Satisfeitos? Talvez. Nico vai te dar uma lição. Agora são os lobos. Não queria isso daqui, não. Nem isso daqui. Mudei de ideia. Nem isso daqui. Quem é essa? Uma fada. Outra fadinha. Tá. Ok. Isso, mais magia. Vou botar você. Queria uma bruxinha, por favor, uma bruxinha. Vamos agir com cautela. Se eu fizer isso daqui, o que me parece? Nada, né? Tá. Uma bruxinha, por favor, uma bruxa. Se eu fizer isso daqui. Cada erro é uma lição.
área que eu vou comprar Saddie. Acha que pode vencer? Pô, eu queria essa nave, mas ela não tem nada a ver com a minha comp. Nada a ver com a minha comp, nada a ver com a minha comp, nada a ver com a minha comp, nada a ver com a minha comp. Vou deixar ela pra lá. Eu acho que em algum ponto eu vou pegar algum mago aqui. Não, não vou pegar nenhum mago. Colete de espigas 4, calcinto gigante, melhoria do artesão. O que é fish bones? Não, quero isso. Quero esse. Acho que eu não vou conseguir botar, né? Deixa eu fazer aqui. O que item que eu vou precisar? Vou precisar desse, tá? Então vou fazer no Swain. Não, vou fazer no Druida. Eita, não era esse. Ah, não era assim. Tá. Vou botar você aqui. Eita, não. Eita, essa abelhuda de novo. É mais de uma abelha. Não reparei o nome do outro cara. Moletadinha, nome de novo. Eita, bruxaria. Bruxinha. Será que agora é cheio de item? Eu consigo ganhar de alguém? Dele, aliás, de alguém não. De alguém eu tô de boa. De alguém eu tô ganhando. Mas eu quero ver se eu consigo ganhar desse nono. Caraca, esse nono tá muito forte. Ele não leva dano. O Aronquite. Gente, que isso? Gente, pra que é esse? Desculpa se eu gritei no seu ouvido. Eu fiquei em choque. Que isso? Que não é esse? Que não é esse? Que não é esse? Cadê meu item? Meus itens? Cadê meus itens? Cadê meus itens? Botar esse. Esse, fome alguém. Esse outro. Botar esse e esse em você. E esse em você. Só porque não. Vamos ver o que vai dar. Caraca, um vôlei. Fera de muitos olhos. Que loucura. Eu acho que eu vou perder. Essa Anila, é a Anila. A Anila tá bem fortinha também. Eu tinha ganhado dela da outra vez. Mas tá aqui, 36 centímetros mole. É ele. Ele é o cara. Eita, morca. Não, 0. Eu preciso de 0. Quero 0. Quero morcano. Me solta. Ok. Eu acho que o Zero não ia fazer nada não. Eu tava olhando na comp errada. Tava olhando na comp de baixo. Mas no jogo que eu tava jogando, que eu falei agora que eu gravei, eu fiz um Zero meio que sem comprar muita coisa. E ele fez bastante coisa. E eu tô engolindo barriga aqui, ó. Eu tenho coisa pra fazer aqui e aqui. Ah, não posso deixar isso aqui. O que a Morgana quer? Eita, a Morgana quer uns itens que eu não tenho. A vitória nos aguarda. Eita, tá. Já vou poder tirar esse daqui que eu vou botar uma fiora. Vou botar fiora. Eita, o cara tá com 100 de vida ainda. Agora que eu reparei. Como que ele tá fazendo
magia e macabro. Eita, perdi pro cara com nada de vida. Tá, perdi bem. Vou vender esse daqui. Vou fazer isso. Eu preciso agora de uma coin e um rise. Coin e rise, coin e rise. Deixa eu ver, eu vou pegar esse daqui pra botar no sol de novo. Acho que sim. E botar aqui. Acho que não. Na coin. Na coin, não. No rise, né? No rise. E meu Deus, não sei. Esse. O que faz? Morelo. Não sei se foi uma boa escolha. Preciso upar meus bonecos agora. Eita, tô perdendo de geral. Ó, o Johnny perdeu. O Johnny perdeu. Agora eu preciso de um rise e uma coin pra fazer a compra que eu tô olhando aqui do lado. Porque de primeira eu fui muito. Nessa partida que eu tô falando que o áudio deu merda. Eu fui só no feeling, só lendo. Daí eu fiz multi-ataque, fiquei em quarto lugar. Então tá Beleza e vida. uma pop. Você provavelmente deveria se proteger. Eu quero um rise O poder aqui. dá a todos. Um rise, ele vai ficar no carro do warm aqui. Aí ele vai receber isso e ele vai receber isso, tô nem aí. Aí você pega esse e não sei quem que vai receber isso daqui. Vai ele, porque é o único que tem disponível. Eita, eu tô perdendo de todo mundo. Daí tá complicado pra mim. Ai, caí. Ok, do Jones. Toma, Jones. Toma, Jones. Toma, Jones. Agora eu preciso dos meus bonecos. Dos meus bonecos. Dos meus bonecos. 3. Meus bonecos 3. Meus bonecos 3 e 2 também, né? Porque tem um monte de boneco com 1. Eita, que eu quero uma coisa pra Cassiopeia. O que Cassiopeia quer? Uma coisa de ataque, tá? Posso pegar esse daqui pro Tarek. Pra Morgana, na verdade. Mas a Morgana tá com troço. Eita, tem algum arcano? Não, né? Não, vou gastar isso daqui. Vamos oletar. O poder dá a todos. Só Eles deixam magia em qualquer lugar. Eu cuidarei de eu quero botar isso em quem vai lá no Cassiopeia mesmo. Propagia. Acho que eu vou fazer isso daqui. Vão até achar que é mágica. Ai, verdade. Poxa, caraca. Eita. Veio o que eu precisava, acho que não. Acho que não, vou tentar de novo. Guerreiro. Ó, guerreiro foi bom.
Mas ele não. Ai, que fora. Lâmina afiadamente afiada. Afiadamente afiada. Tá. Ok. Eita, o cara do nono fez ele 3. Eita. Morreu, tá? Não. Caí. Eu consegui ganhar. O cara perdeu pro outro cara. Minha mocana tá 1, né? É ela mesma. É ela mesma. É ela mesma. Eu não tenho ninguém botar. Eu vou botar na Gwen. Vou botar na Gwen. Nico. Vai te dar uma lição. Tá. Desculpa de quem no caso. Tá. Bem, aí. Nada escapa do meu Vou botar isso aqui. Até que tô gostando desse site. Eu não tinha visto nada sobre o único modo que eu tinha jogado. Era aquele que tinha várias comps antigas. Várias comps antigas. Mas eu não gostei muito não. Eu achei meio ruim o jeito que eles executaram esse negócio de reviver as comps. Eu achei um modo meio pá. Só poder escolher duas e ter que upar. Não gostei muito não. Beleza e vida. Não gostei. Vieram quase. Vou pegar esse, né? Porque eu não vou conseguir fechar. Acho que eu não vou conseguir fechar esse não, até porque eu não tenho coach. Eu vou pegar esse daqui. Não mexe na pra minha vender. comida. Não mexe na minha comida. E ele upou pro 10. Ele upou pro 10. Ele upou pro 10. Ele upou pro 10. Upou pro 10. E eu vou perder. Acho que eu vou perder. Vou nada. Esse lobby é meu. Esse lobby é meu. Agora que eu falei isso, eu vou começar a perder. Pode anotar. Olha o Mazoi. Eles deixam magia em qualquer Vou lugar. botar o Mazoi só, hein? Pra fechar um boneco 3. Aí eu acabei de pensar que eu deveria ter movido esses bonecos pra não levar o empurrão. Parando pra pensar, eu não fiz nenhum tipo de movimentação dos meus bonecos, né? Eu sabia que conseguia fazer isso. Tá. Deixa eu vender o Tarek. O que falta? Cachopeia. Vou botar blue. Ah, não, falta coisa também. Vou pegar isso pra ela. Aqui. Pronto. Eita, Morgana. Morgana, não deu tempo de fechar. O Tarek. Eu acho que agora que tá um X, eu vou ter que começar a mudar um pouco minha comp de lugar pra pegar ele de surpresa. Pegar ele de surpresa.
Que foi isso? Que efeito aleatório fez? Beleza e vida.